Diz aí quando você cobra pra sair comigo. Quê? Faz um programa comigo. Eu sou rico, eu pago. Me respeita! Para! Você já fez com tantos? Que diferença faz? Você sabe o que eu fiz? Me solta! Você sabe o que eu fiz por causa da minha avó. Vai viver do dinheiro de quem? Eu me prostituo se precisar. Eu faço um pouquinho rosa. Vagabunda! Já vou te botar no chão, meu. Chão. Oh, acabou o show. Eu tô mandando. Você me pôr no chão. Ah, bom. Agora a gente pode conversar. Você nunca mais faz isso comigo. Peraí, Luísa. Para com isso, Luísa. Você não podia ter me trazido assim, Eric. A gente podia ter conversado no quarto. Não, não podia ter conversado lá com você. O que você tá fazendo é um absurdo. Você não brinca com perigo, Sunderland. Não brinca, que eu acabo com você. Ah, é? Vai fazer o quê? Vai me bater? Não vai, né? A Dondoquinha não vai quebrar as unhas, vai. Você tá louca? Tá louca? Ó, oh, minha unha não quebrou. O que tá acontecendo? Eu descobri a cobra que você é. E eu tô te devendo o troco. Eu e você te envenenaram contra a mim? A única coisa com veneno aqui é você, Vanessa. Eu deixei de ser otária. Patrícia, idiota! Você acha que eu não sei me defender? Com a raiva que eu tô? Você não vai crescer pra cima de mim, não, Vanessa. Vem que eu descobri tudo. Falsa! Sua cobra! Cobra! Ai. Que isso? Que baixaria é essa? Peraí! Tá maluca, Vanessa? Pelo amor de Deus! Você vai ser Vanessa Ferreira Lima. Você acha que eu tenho medo de você? É melhor você ter.